portas em ação, né? Aqui está o primeiro e aqui está o segundo. Aquele é um cara de cabra. Foda-se. Eu sou o cara de cabra, olha para esta barriga, meu. Não, Jonas, vou cagar-te. Exato. Estou para o gachado, para o gachado. Não, não. Para o cara de cabra. Vem direto para o YouTube, ó Carlos. Né? Ah, Paulo, siga. Vamos ao direto. Estão a filmar para o YouTube, têm que subscrever. Bora! Há uns anos que eu nunca vim cá. Here we are, 40 km from Porto. Here we are in Espinho. This is where my grandfather did his military service in the 50s. 70 years ago. Parado o trânsito. É almoço em tropa. 30 km until Braga. Almost home. It's a sunset. And we're heading out to Famalicão. Famalicão. 20 km. Yeah. Well, that was a fun ride, and I'm in Braga, and I'm gonna go pick up the car and go home. Has been a good ride, 210 kilometers at the end, more or less. And yeah, it's a good day outside. Hope you enjoyed the video and see you next time.
Bye bye.